Olá, crianças, tudo bem com vocês? Olá, papai, olá, mamãe, olá, família! Olha só, eu sou a professora Edla Leal e hoje nós teremos aula de língua portuguesa, exatamente. Vamos verificar o que nós vamos estudar hoje? Vamos lá? Aula 14. Eixo: oralidade e leitura. Conteúdo: leitura oral e interpretativa. Gênero textual: tirinhas. Vamos verificar as habilidades que vocês terão que aprender hoje com essa aula. Reproduzir textos oralmente, interpretar e relacionar informações expressas em linguagem não verbal com informações em linguagem verbal. Vamos verificar agora a nossa leitura, o nosso assunto. Vamos lá? Me acompanhe aqui na leitura. Vamos estudar. Hora de estudar. Vamos lá? O nosso assunto de hoje, crianças, tirinha. Olha que legal. Quem já ouviu falar em tirinha, hein? Todo mundo já ouviu falar em tirinha, não é verdade? Na sala de aula já estudamos bastante e ainda estamos estudando esse assunto. Eu quero que você preste atenção. Quem não conseguir copiar, pode tirar uma foto, exatamente. Vai dar agilidade, né, nessa nossa leitura aqui. Depois você copia no caderno. Então vamos lá. Olha só o que significa tirinhas. Tirinha é um gênero textual que apresenta situações humorísticas, algumas vezes envolvendo questões, ó, de cunho político. Os diálogos da tirinha são formados por frases curtas e geralmente com um tom de ambiguidade. Professora Edna, o que é ambiguidade? Sentidos diversos, vários sentidos, tá bom, crianças? Então vamos aqui, ó, vamos avançar. Prestem atenção aqui, ó. Vocês estão vendo essa imagem? Você sabe o que essa imagem representa, crianças? Ora, tirinhas, exatamente, tirinhas, olha que bacana. Tá vendo só quantas imagens, olha só, quantos balões eu tenho aqui, ó, quantas onomatopeias, tá vendo só? Professora, mas essa aula é de HQ, de histórias em quadrinhos? Não, crianças, não é de HQ, é de tirinhas. Porém, crianças, o HQ, ele também tem semelhanças do assunto tirinhas, é verdade. Sim, ele também é na forma horizontal. Sim, também tem os diálogos por meio dos balões, tá certo? Vamos prestar atenção aqui rapidinho. Olha só aqui as imagens, tá vendo? Muito bacana, né? Mas vamos avançar aqui, ó. Esse gênero textual, a tirinha, é constituída por uma pequena quantidade de quadrinhos sequenciais. Eu vou sinalizar bem aqui, ó, quadrinhos sequenciais, que também é a mesma forma do HQ, né, das histórias em quadrinhos, com desenhos que ilustram e dão sentido ao conteúdo da obra. Ou seja, ela é um subgrupo da história em quadrinhos. Por isso, mais curtos. Deixa eu falar com vocês uma coisa bem importante. Crianças, eu quero que vocês prestem muita atenção. Veja bem, tirinha é diferente de HQs, de histórias em quadrinhos. Não quero que vocês se confundem com relação a isso. Olha um detalhe muito importante. As tirinhas, ela tem assim um cunho mais humorístico. Exato! Nós vamos ver mais na frente a tirinha com um tom de sátira, não é? Com um tom de sátira política ou até mesmo social. Agora tem um detalhe. A tirinha também possui os balões. É importante porque é um diálogo, certo? E ela também vem na forma horizontal, igual o HQ. Só que não é HQ. Ok? Mais para frente vocês vão entender isso com muita clareza, tudo bem? Então vamos retomar nossa leitura aqui, me acompanhe, vamos lá. Aqui nós temos o histórico, né? Olha que interessante. A tirinha surgiu nos Estados Unidos devido à falta de espaço
nos jornais para publicação de passatempos, por volta de 1907, publicadas diariamente na página de esportes do jornal São Francisco. Ok? Olha que interessante, naquela época não tinha espaço para as tirinhas, então ela foi usada, né, a tirinha de uma maneira para ocupar pouco espaço nos jornais, né? E deu muito certo e até hoje utiliza-se muito. Vamos avançar aqui, crianças. Vamos agora para o Brasil. Eu quero que você copie ou você tire foto, tá certo? Porque essas informações, elas são precisas e são extremamente importantes. Vejam bem, no Brasil, um dos primeiros a criar e publicar tiras foi quem, crianças? Maurício de Souza, com a tira do Cãozinho Bidu, em 1960, no jornal Folha de São Paulo. Quem não conhece Maurício de Souza, né, crianças? Grande cartunista, grande artista nessa área de histórias em quadrinhos, bem como também nas tirinhas, não é? Olha que bacana, muito legal essa informação. Então, vamos avançar aqui. Quero mostrar para vocês, crianças, esse primeiro exemplo. Exatamente, eu preciso ilustrar para vocês a tirinha, para você perceber, não é? Como é que funciona, professora, a tirinha. Eu falei para vocês no início, não é? Tem a tirinha, ó, humorística. Neste momento, nós vamos ver a tirinha, né, humorística. Olha só, percebam que ela está também na horizontal e ela também possui os balões, tá vendo? Vamos fazer a leitura aqui, eu quero que vocês prestem muita atenção, tá bom? Olha só. Bacana, Marcão. Pedrinho, sábado é meu aniversário. Vou fazer uma balada top das galáxias. Olha só, isso é uma linguagem, né, que vocês utilizam muito. Isso é muito interessante. Vamos avançar aqui, olha só. Isso não é problema, amigão. Vamos já treinar os sons agora. O único problema é que falta o som. Olha lá, crianças. Pam, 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 pam. Olha aí, tá vendo? Esse barulho, pam, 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 pam. Vocês se lembram, crianças? Esse barulhinho chama-se onomatopeias. Isso mesmo. Ela também tem nas histórias em quadrinhos. Então, vocês perceberam aqui, ó, no desenrolar da história aqui, ó, da tirinha? Por isso que é exemplo de tirinha humorística, ou seja... No final teve, né, toda aquela situação engraçada, aquela coisa humorística. Olha só, perceberam, né? Muito legal, viu só? Tire uma foto aí, gente. Pode tirar foto para fazer o registro. Vamos para a próxima. Olha só, crianças, aqui nós temos, ó, uma tirinha satírica, né? O que é satírica, professora? É alguém fazendo uma piadinha, uma gracinha com outro sentido, correto? Neste caso aqui, ó, estão fazendo, ó, com a parte política. Vamos ver o que diz no balão aqui. Tire uma foto aí e preste atenção na leitura. Olha só. Qual o tempo verbal desta frase? Fez uma pergunta, né? Eu procuro um político honesto e preocupado com a população. Isso é tempo perdido. Tá vendo só a piadinha aí, né? Foi aí uma piadinha entre a professora, entre a criança, mas não é uma piada. Prestem atenção, crianças, é a tirinha, né, com uma sátira política, entendeu? Tá certo? Vocês entenderam? Posso continuar? Posso avançar? Vamos lá. Agora aqui, ó, tirinhas. O que é tirinhas no geral? Professora, não dá para copiar, não dá tempo. Tire foto, depois você vai copiar. Me acompanhe aqui na leitura, crianças. Olha só. No geral, são bastante conhecidas, devido ao fato de serem periodicamente publicadas em revistas, jornais, sites, etc. Isto se deve também ao fato dos seus personagens não mudarem, a exemplo da Mafalda. Deixa eu falar com vocês uma coisa bem importante, crianças. Vamos ouvir? Olha só. Tirinhas.
Eu tenho certeza que seu pai, sua mãe, quando compra um jornal, jornal exatamente, ele vai ver ali, né, aquelas tirinhas, seja ela humorística ou não. O que, que eu quero que vocês percebam a partir de agora? Que no jornal você vai verificar esse sentido de tirinhas, tá certo? Você vai perceber. Quando você folhear o jornal, você vai ver lá os balões, os personagens com o desenho e ali, né, o contexto daquela tirinha. Isso não é só no jornal físico, não. Você pode encontrar na internet, como foi falado aqui no texto. Você pode encontrar também em revistas, tá certo? A partir de agora, quando você abrir uma revista ou até mesmo um jornal, você vai dizer, nossa, isso é uma tirinha. Como é que você sabe que é uma tirinha? Não é? Pelo teor do diálogo. Você já vai perceber o que, que é essa tirinha, ok? Então, vamos continuar aqui? Vamos lá. Que desde 1964 é reconhecida nas tirinhas criadas por Joaquim Salvador Lavado, mais conhecido como Quino. Esta pessoa aí, ó, tá vendo? Tem total responsabilidade com relação às tirinhas, não é? O Joaquim Salvador Lavado, mais conhecido como Quino. Se você quiser saber mais, criança, sobre tirinhas, pode acessar aqui, ó, esse site, ok? Se você quiser saber mais sobre tirinhas, pode acessar esse site que tem muitas informações super importantes, ok? Então, vamos avançar aqui um pouquinho. Quero que vocês prestem atenção agora nas características das tirinhas. É importante você saber as características das tirinhas, não é? Volto a dizer, para você não confundir com o HQ, para você não se confundir com as histórias em quadrinhos, ok? Vamos lá? Prestem atenção, ó. Características das tirinhas. Primeira característica. Textos curtos, linguagem de fácil entendimento. 2. Possui traços humorísticos, exatamente. 3. Podem apresentar linguagem mista, tá certo? O que é linguagem mista, professora? Verbal e não verbal, ok? Pode apresentar também, essas são as características. Podem apresentar somente linguagem verbal também, balões de fala, né? Já mostrei para vocês o que é balões de falas. Nós aprendemos nas histórias em quadrinhos a importância dos balões, lembram disso? Então, na tirinha também é primordial ter balão, balão de falas. Próximo aqui, crianças. Podem apresentar somente linguagem não verbal. Quero falar com vocês uma coisa importante. Por que linguagem não verbal? Você acha que é interessante você fazer uma leitura de uma tirinha não verbal? Quero afirmar para vocês, crianças, que é de extrema importância. Tudo bem, a linguagem verbal, ela tem um entendimento muito mais rápido, mas a não verbal também, ela vai te ajudar a trabalhar o teu raciocínio. Então, é importante você ter essa leitura não verbal, tá certo? Porque vai ajudar você a imaginar, a deduzir o que aquela tirinha está representando por meio das imagens. Tudo bem? Então, vamos continuar aqui. Aqui, crianças, tem outro modelo, ó, outro tipo de tirinha. Só que essa tirinha, ela vem trazendo aqui, ó, humor, exatamente, humor, algo mais leve, né? Algo mais assim, engraçado. Eu vou fazer a leitura desta primeira, tá vendo? Imagem, deste primeiro quadrinho da tirinha. Vamos acompanhar? Cravinho, olha, esse patinho no lago, eles são tão lindos, eles não precisam de riquezas e de nenhuma moedinha e vivem alegres. Prestem atenção. Próximo, crianças, esse segundo quadrinho agora, tá? As riquezas, as cédulas e as moedas não são tudo nessa vida, não é? Terceiro quadrinho, crianças. É, Florzita, verdade, riquezas, cédulas e moedas não são tudo no mundo e nem podem nos trazer felicidades.
o último quadrinho. Ainda bem que podemos utilizar os cartões de crédito. Tá vendo só que legal? Como é que é essa importância aí das tirinhas, tá vendo só? Ela tem assim, ó, um enredo muito rápido. Porém, ela tem logo assim, né, uma coisa bem engraçadinha. Se é de humor, lá no finalzinho, percebo que tem a piadinha. Perceberam nessa daí? Então, crianças, muito legal, não é? Vamos continuar aqui, olha só. Outra tirinha humorística, olha só. Esta daqui, quero que vocês prestem atenção na leitura, tira foto aí, ó, do modelo da tirinha. Eu vou ler esse primeiro quadrinho aqui, ó. Diz assim, acho que não, meu filho. O que aconteceu na escola? Mãe, a professora pode mandar um aluno para a diretoria por ele ter lhe obedecido? Vamos avançar aqui. Segundo quadrinho, este aqui. A professora me pediu para dar um abraço bem apertado no meu coleguinha. Terceiro quadrinho, crianças. E eu o abraço, perdão. E eu dei o abraço bem apertado e apertei bem até que o meu coleguinha desmaiou. Último quadrinho. Por que será que fui parar na diretoria? Perceberam só? Olha só, não é? Tem toda uma historinha engraçada, se for humorística, se tivesse tratando de humor. Tem um começo, meio e fim. Entenderam? Viu só que interessante? Não é? Tirinhas. Tem todos os tipos. Essa que eu estou mostrando para vocês é sobre humor e humorística. Que legal, não é? Vamos continuar aqui. Nesta tirinha, crianças, prestem atenção. Aqui já tem um outro sentido, ó. Aqui, crianças, nós temos a tirinha satírica política. Tá vendo? Satírica política. Vamos fazer a leitura e tentar interpretar essa tirinha. Eu vou fazer a leitura deste primeiro quadrinho aqui, ó. Diz assim, como? Não tem como ficar rico sem trabalhar e estudar, filho? Mamãe, descobri uma maneira de eu não trabalhar sem fazer nada e ficar rico. Segundo quadrinhos. Tem sim, mãe. Basta ser político. Olha só, essa daí, não é? É a piadinha da tirinha, perceberam? Vamos avançar aqui, crianças. Mais uma tirinha com humor, agora social, tá certo? Olha só que legal. Eu vou ler aqui, ó, esta primeira aqui. Tente me acompanhar, crianças, olha só. Enrolão, o que você está fazendo aqui? Enrolão, o que você está fazendo aqui? Sentado na calçada, aí parado, olhando para cima. Preste atenção na imagem também, crianças. Então vamos para essa próxima aqui, crianças. Tirinha, humor social. Prestem atenção na leitura desta segunda imagem. Manoelita, estou esperando todas as coisas que eu quero caírem do céu. Muito bem, vamos para a próxima aqui, ó. Esta aqui. Aí ela fica olhando, perceberam? Aqui eu tenho a tirinha não verbal, crianças. Prestem atenção, olha o olhar dela para ele. Muito bem, vamos para a próxima aqui. Será que o mundo está desse jeito por ter muitos enrolões nessa vida? Perceberam, crianças? Vocês conseguiram perceber a diferença de uma tirinha para a outra? Por isso nós temos, né, vários sentidos, a humorística, não é? A tirinha social, tá certo? Então são coisas muito rápidas. É você trazer o texto, não é? Trazer aquela mensagem e vem o desfecho, seja ela humorística ou social ou não. Que legal, não é?